sua missão. Não há informação, não vale nada. Aquilo que tu não sabe, não vale agora. Escute agora. Foda-se, agora escute o que eu te digo. A minha resposta é muito simples e direta. Vira a sua, cala a boca, vá a merda. Confissão, opinião, declaração, informação. Confissão, opinião, declaração, circunstância. Foda-se, todo mundo que me ensinou. Foda-se, agora escute o que eu te digo. A minha resposta é muito simples e direta. Vira a sua, cala a boca e vá a merda. Opinião, opinião, declaração, informação. Opinião, opinião, declaração, circunstância. Bye.